Fala galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui em mais uma lenda nova, fazendo mais uma exploração, trazendo pra vocês. Local sinistro, hein, Thaís? Dali, hein? Deus me livre, Thiago, tô olhando aqui, ó. Tá dando medo esse lugar aqui, imagina de noite. Aqui tá menos vento, Thaís, vem aqui. Pessoal, muito vento o local aqui, muito vento. A gente parou o carro ali. Foi nos passados, passaram a localização deste local aqui pra gente. E falaram que um menino assombra o local, mas ninguém sabe o que aconteceu aqui, se esse menino já morou aqui, se aconteceu alguma tragédia nesse local, ninguém sabe. O pessoal fala que esse local está abandonado há muitos e muitos anos e que um menino assombra o local. E hoje eu e a Thaís veio para fazer a exploração, fazer o reconhecimento. Ó, Thaís, dá uma mostrada ali, ó, muito mato, né, Thaís? Tá. Pode ter até poço aí no meio. Tá bastante mato, tem que tomar cuidado, Thiago. E a gente vai fazer a exploração, vamos fazer o reconhecimento, olhar detalhes pra gente ver como que é a casa, tá, Thaís? Uhum. Ver se a gente vê algum detalhezinho que pode ajudar nas nossas investigações de noite. Sim. Pra gente estar voltando de madrugada e fazer uma investigação sobrenatural, que vai ser lá no meu canal principal, que é o Thiago Furacão, que a gente vem em locais abandonados, assombrados, de madrugada pra fazer a investigação sobrenatural. Eu peço pra você deixar o like, se inscreve no canal e bora pra mais uma exploração. Thaís, provavelmente aqui deveria ser a frente da casa. É, né? Mas ele não tem portão, não tem nada. Mas, ó, pode ver que é um alambrado isso aqui. Talvez você ia retirar. Fazer, né? Não sei. Pelo que eu olhei aqui, ó, só olhando assim, parece que essa casa estava em construção. É, parece que ela nem foi terminada, pode né? Pode ser que eu esteja enganado. Então. Mas... duas portas. Licença? Licença. Ó, realmente, ó, eu acho que ela não chegou. Não sei, eu né? Eu acho que... ou ela estava em reforma. É, ou estava em reforma ou ela estava em construção. Pode ser que foi trazida alguma criança, alguma coisa pra cá, né, cara? Que acho que era cozinha. Pode, possa ser. Pessoal, mesmo. A gente não sabe muito daqui, por isso que a gente nem tá falando muito. É, eu não sei o certo da história daqui, só foi me falado que um menino assombra o local, a gente não sabe o que aconteceu, se já morou alguém aqui no local. Não é, Thaís? Uhum. Cara, assim, isso. Por que que tá abandonado uma construção dessa? Olha aqui, olha a largura daqui. Tá? Olha a largura. Aqui, foi feita lajota deitada isso daqui. Ah, é... não é lajota, é... como chama? É... tijolo? Não, não é... bloco. É, eu acho que aqui era sala. Ó. Ah não, aqui também poderia ser cozinha. Alguma coisa ali, ó. Ah... tá vendo? Sim. Não dá uma olhada aí, com a coisa mais tenta subir ali. Aham. Uhum. Mas três como daqui embaixo com porta pra então, fora. Aí deveria ser o quê? Aqui. Colocando uma janela. Ah, um mezanino, ó. Eu vou ver se eu consigo subir, né? Eu acho que aqui talvez ia ter uma escada. Ah, possa ser que era uma escada, né? Vou ver se eu consigo subir aqui em cima. Banheiro. E outro quarto, parece. É uma suíte, né? Porque eu acho que aqui era uma porta, ó, daí uma suíte. Mas só um banheiro? Lá não tem banheiro. Ah, é verdade. Um quarto não muito grande, né? O que será que aconteceu com esse menino aqui? Ó, janela, ó, tá vendo? Uhum. Thiago, não sei, cara. O que será que aconteceu com esse menino? Estranho, né? Deixa eu dar uma olhadinha no banheiro. Será que ele foi trazido pra cá, Thiago, judiado? Piso bonito, Thaís. Piso aqui. Ó, tá vendo? Não tinha as coisas, não tinha nada. Eu vou tentar subir aqui, Thaís. Cuidado. Como tem você alguém? Thiago, não dá pra você subir. Vou tentar subir aqui, vou ver. É perigoso você cair, cara. Cuidado. Acho que não precisa você subir, eu acho que só para a câmera.
que tem aí? Uma cozinha aqui. Cozinha? Põe essa. Cuidado. Põe a câmera. Vem. Pra olhar. Galera, não tô conseguindo ver. Abaixa mais, abaixa. Tá esperto que minha mão tá escorregando. Cuidado. Tem outra entrada ali, ó. Vamos ver se a gente consegue por fora subir. Por fora tem outra entrada? Não, por ali tem uma entrada, só que por lá eu vi uma porta. Ó, tá vendo? Uma área grandona, pessoal. Vou ver se eu acho algum caminho que dá pra subir daí. Aqui, ó. Tá vendo? Ah, lá, tá. Lá tem uma entrada, tá vendo? Ah, então essa seria por fora aqui. Eu vou ver se eu consigo subir ali. Segura a minha lanterna. Talvez faria uma escada aqui por fora, Thiago, você acha? Isso, talvez sim. Amor, é perigoso. E depois pra você descer, cara? Ixi. Pera aí. Tô chegando. Olha, mano. Galera, não é fácil exploração, não. Não. Põe a câmera aqui. Quer subir? Não. Não? Galera, ó. Aqui tem uma porta. Ó, aqui é aquela parte que a gente tava olhando ali. Nossa, cara, é alto. Parece ser um banheiro aqui, né, cara? Ó, é um banheiro. Banheirinho bem pequenininho. Cara do céu. Aqui provavelmente, pessoal, deveria ser uma suíte, então, na parte de cima. Deveria ser uma suíte com banheiro, quarto. Aqui talvez teria uma escada. E essa parte aqui era sacada. Thaís, é um quarto com banheiro. Tem um banheiro ali. E aqui é a... Eu vou ver aqui, ó. E aqui é a parte da sacada, peraí. Cara, aqui é a parte da sacada, ó. É, e aqui provavelmente era a sacada. Agora é a hora de eu pular. Esses ferros aí, ó, ia virar um murinho. Não pula não, se escora e desce por dentro. Vou virar um mortal daqui. É. Virar um mortal. E agora? Vai ter que abaixar aí, filho. Pode soltar? A mão na lente, hein? Nossa. Será que é bom virar de frente ou de costas? Eu nenhum. Segura as mãos aí. De costas, Thiago. Segura as mãos. Que aventura. Cuidado, olha esse ferro aí. Aí, ó. Foi fácil. É, Thiago, é um casão, né, cara? Um sobrado. É o único que mostra tudo pra vocês, né, galera? Você é louco. Seja o sacrifício que for, nós tá entrando. Mas deixa eu andar por aqui, ó, pra me mostrar. Que honra o nome, Thiago Furacão. Ó. Ó, tem uma janelinha, tá vendo? Será que aí na frente ia ser a piscina, alguma coisa aí? Ó, sua lanterna. Aqui parece sim, uma tipo uma chacrinha de lazer, sabe? Parece. Uma casa de lazer. Pá. Ah, talvez precisa ir pra um parquinho. Então, uma piscina. Será que foi encontrado um menino aí, por isso que abandonaram do jeito que tá? Não sei. Ou será que. Eu não sei, gente. Eu quero investigar melhor esse local, Thiago. Pode arrepiar, cara. Pode descobrir melhor o que aconteceu também aqui. Também quero, cara. Também quero. Ó, pode ter buraco aí, ó. E o que foi falado é que isso aqui já faz muitos anos que tá assim. Já, né? Faz muitos anos.
Mas dá pra ver mesmo que já faz tempo que tá assim. Parece, assim, olhando, que ninguém nunca chegou a morar no local. Parece. Ou estava em reforma. É, pode ser. Que era mais simples, né? E eles estavam reformando. Ou não chegaram a morar mesmo, né? Não sei. Uhum. Galera, vou estar encerrando esse vídeo por aqui. Vocês viram, não é fácil fazer essa exploração, subir lá em cima lá pra mostrar pra vocês. Mas o localzinho é bem top, né, Thaís? Aham, uhum, dá pra gente vir investigar melhor o que aconteceu. Vamos aqui. Vir investigar, quero saber o que aconteceu, se realmente o local é assombrado, se realmente esse menino assombra essa casa. Esse casarão aqui, né? Uhum. Considerado um casarão. E é isso aí, galera. Deixa o like se você conhece o local, sabe a história aqui, certo? Se aconteceu alguma coisa, né, Thaís? Aham. Uhum. Deixa nos comentários, vai lá no meu Instagram, manda pra mim, pra Thaís. E é isso aí. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui!